É, terminais, tá? Nada. E pera, aqui. É, continua se movendo. 20, 43x? 437. Será que isso é útil? Informações. Opa, Kershnet Hor. Ah, é coisa de pilha? Ou de bala, não sei. Ou de sinalizador também. Ah, não, sinalizador não é. É muito grosso pra ser. Tem alguma coisa ali na frente? Oh, mas uma coisa que eu não consigo deixar de notar, velho, a iluminação desse jogo é muito bonita, meu Deus. Que é isso? Caralho, parece um osciloscópio. 90% de vocês não sabem o que é isso. Continue assim, por favor. É uma informação muito inútil de se saber. Nada. Pô. Oh, não dá pra pular, velho. Eu não aceito isso que o jogo não deixou pular. Tá, essa porta dá pra abrir. Aquela porta eu não sei. Aí eu tô com medo de passar por aqui, avançar. Ah, mano, calma, eu não quero passar ainda. É. Luteb will pay. Luteb. Irá pagar. Luteb irá pagar. Opa! É, entre na nossa jornada. Siga o som, tomorrow together. Siga o som juntos amanhã. Deve ser a saída aqui em frente. Hoje, atravesse a porta, tá bom? Obrigado por avisar, jogo. Agora sim, eu sei onde eu não vou. E tinha uma câmera ali, então, porra, se tem gente aqui ainda, eles acabaram de descobrir que eu tô aqui. É. CM, existe que? Fuck the Marshall. Foda-se os Marshalls. Restaurar energia, legal. Nunca pode ter energia nessa nave. Nunca. Tem como fazer ponto de interesse? Não. Triste. Tá, então deixa eu ir naquela. São sacos de dormir? Ou são sacos pra outro tipo de dormir, né? Olha só que lindo. É, despachamento e bagagem. Tá, nossa, tem muita coisa ainda pra explorar, apesar de ser pra lá. Ah, aqui eu ativo energia, tá. É, a minha missão ainda. Encontre algo para abrir a trava de segurança. Ah, eu tenho que quebrar aquela trava de segurança. Ah, então calma, deixa eu tentar interagir. Vai que tem uma interação. Nossa, desculpa perder tanto tempo assim, mas é que. Não consigo só ignorar as coisas. Quase que eu ignorei isso aqui. Encontrei o último contador de energia. Demorou um pouco, mas está bem ligado. Só estou ajustando a última trava de segurança. Venha me contar quando terminar sua parte. Então podemos cair fora daqui. Caralho. Meu Deus, estou ouvindo barulhos em todo lugar. Todo rangido e. Só termine logo essa droga, tá? Eita. Ah, a ferramenta. Não, era só isso. Tá. Pelo menos eu voltei e consegui ver esse negócio que eu não tinha visto. Tá. Vai, abre a porta. Legal que ela continua correndo, mesmo encostado numa parede. Tá bom. Tá ligando a energia, eu já sei pra onde eu vou. Opa. Será que se eu demorar muito, tipo, desliga? Vamos ver. Acho que não, então. Tá. Aê. É, deixa eu só vou. Ah, eu não sei pra onde que eu avançaria, velho. Que eu quero ir pra aquela porta que tava fechada por causa da falta de energia. Primeiro eu quero ir pra lá. Ai, caralho. Não, foda-se também. Não vou ir pra lá, não. Foda-se, caguei. Jogo. Essa porta abriu. Opa, balas! Não sei se isso é bom ou ruim. A outra trava de segurança tá de sacanagem. Agora entendi com o que ele quis dizer com os sons em todos os lugares.
Não, é isso, essa nave é infinita, né? Eu não vou chegar no ponto que eu preciso. Tem algum item que eu deixei por aqui? Opa, tem alguma coisa aqui. Ah, não, é pra trás? Pra cá? Eita porra. É. Maçarico aí é um necessário. Encontramos nosso primeiro cadáver. E que legal, né, gente? Caramba. Estão prontos, pessoal? Estamos. Bom. Tá, nenhum outro corpo, ainda bem. Maçarico. Oh, caralho, mano. Quando eu achar esse maçarico, eu vou 30 portas, 30 vezes mais portas pra abrir. Tá, eu vim daqui e tem uma notificação pra cá, certo? Sim. A notificação é nesse painelzinho aqui? Não. Onde que é a notificação? Ah. Aqui? Ah, eu tenho que descer por aqui? Não. Ah, tá, é na porta fechada. Não tinha entendido na hora. Que isso? Todo mundo é responsável pela segurança. Ah, ele tá andando no. Eu não sei se ele foi empurrado ou se ele tá andando nas palavras. Isso tá meio creepy. Acho que dá pra entender as duas coisas. Ah, aqui que eles despacham as bagagens. Tá, então realmente o negócio que eu preciso pegar pra abrir deve estar por aqui. Onde que tá aquela porta que tava trancada antes? Por causa da falta de janela. Ali, era ali? Eita, essa luz tava ligada não, né? Maçariga, é lógico, né? Porra, é essa? Era aquela porta que tava ali? Não, era? Não, não era. Eu lembro que eu tinha a opção de passar por ela antes, não. Com certeza. E uma perguntinha só, onde é que eu, a caralho, vou achar uma ferramenta? Tá, com certeza não é pra cá. Ou é? Não, não é. Talvez eu não tenha achado o item. Deixa eu ver no. Não, não é aqui, é o. Tab. É aqui. Esse aqui eu já. Ah, tá, não, é, não são todos que tem áudio, tá? Caralho, 2130. Mano, eu tinha recebido uma mensagem de 2115. Ah, é porque, né? Quando a Sevastopol ainda funcionava, no caso. Tá, vestido. Cara, que porra é essa? A música animada de fundo é. Dá o toque especial aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui em cima que eu não lembro. Ah, eu sabia que tinha uma porta trancada. Não sou tão burro. Fui burro o suficiente pra esquecer, mas. Onde ela ficava? Não, ela existia. Caralho! O que que o coisinho da Pixar tá fazendo aqui? O alto dele, irmão gêmeo. Ele tá jogando xadrez sozinho. Olha só, mano. 2100. Nossa, a gente tá em novembro de 2130. Certo? Ou talvez depois, né? Não sei. Ah, não, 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 jogo, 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 não, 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 vai tomar no seu cu. Não, o jogo não me deu a opção de esconder, mano. Não, não, não. O jogo, eu já vi Outlast o suficiente pra saber que quando um jogo te dá a opção de pra se esconder, quer dizer que você vai tomar no cu. Eu de novo pra sair, beleza. Ai, mano, isso não tem como, não dá certo. Calma, tem duas passagens. Uma pra cá. Aparentemente não tem nada. Ah, eu só vou reproduzir um áudio, tá? Caralho! Dessa vez ele quase destruiu a porta com o pé de cabra da manutenção. Oh, Acho tá, que ele pera. disse que é seguro aqui e quer se trancar. Ele que se dane. Já temos problemas demais para ficar cuidando de bêbados. Mesmo assim, joguei ele na sala de evidências. Deixa o desgraçado dormir um pouco. Tá, sala de evidências. Então, o promissor de negócio tá por ali. Ou será que ele foi. Não, esse papel confiscaram, né? Que lugar é esse, aliás, que eu tô entrando?
Não dá pra salvar de novo. E eu não sei que lugar é esse. Ferramenta. Pera, aquele cara morto, será que era ele? Não, o Watts. Nossa, que? Sei lá. Alguma coisa us, eu só. Ma. Não, o Val. Watts. Wait. Wait. Lied to us. Wait. Não, wait, lied to us. White mentiu para nós. Carai, água realista, né? Eu podia entrar aqui pra nada. Tá bom. O Waits era o que? O chefe do lugar? Eu lembro que já tinha mencionado o tal de Waits por aqui. Ah, eu acho que foi no negócio de desligar as luzes, não foi? Harris, não. Onde que foi? Ah, Waits aqui. Agora, Waits e o que restou da sua equipe estão nos expulsando do terminal. Ah. Waits e a equipe deles fizeram besteira e aí todo o resto teve que pagar o preço. Tá. Acho que é a primeira vez que eu vejo um cadáver de fato mais perto de mim. E essa mina nem se abala, ou ela ainda não viu, não sei como. Ah, não passa ali nem fudendo. É, ele sabia o cara que foi preso, que tava bêbado. O crachá dele, a gente vai precisar daquilo com certeza. Vai estar trancado, né? Ah, relógio. Nunca pode ser o jeito fácil. Eu tô tomando no cu em 3, 2, 1. Eu devia ter feito Magic Kit. Oh, pera, eu tenho um relógio. Caralho, não tinha percebido aqui. Tem como olhar meu relógio? Ou seria muito foda dar pra ver, se desse pra ver as horas mesmo. Você tem uma noção de quanto tempo você já passou no jogo. Ah, mas não dá. O que é essas coisas aqui na esquerda que eu ainda não sei direito? Eu tô só. Nossa, olha o sangue aqui. Calma. É, não dá pra dar uma bisoiada. Ui! Fazer uma Ai. O reclamação. cara tá bêbado. Pra maior autoridade, certo? Meu nome é Zachary Watson. É Nossa, é 2 minutos de chamada. W-A-T-S-O-N. Entendeu? Minha reclamação é a seguinte: os malditos federais. Essa é a minha reclamação. Eles me trancaram aqui. Os filhos da puta me trancaram aqui, desgraçados. Tá errado, cara. Eu vim pedir ajuda pra eles. Aí, essa coisa tá funcionando? Merda. Eu só vim pedir ajuda. Eles colocaram travas nas portas, sabe? Tipo, pra impedir alguém de entrar. Eu só tava tentando abrir. Trava nas portas. Cara, tudo fechado. Então eles sabem o que tá acontecendo, certo? Deve saber. E daí, deixa eu beber um pouco. Dane-se. Nossa, agora sem legenda fudeu muito. Pra dar uma acalmada. Eles deviam proteger a gente. É o trabalho deles. É. Ninguém sabe, cara. Ninguém tinha a mínima ideia. Tem alguma coisa na estação com a gente e ninguém sabe o que é. Os federais não contaram pra gente. Eles só me trancaram aqui. Eu quero fazer uma reclamação. Eu já disse isso, certo? Certo, certo. Eu tô morrendo de medo, cara. Eu tô. Eita, frio.
Caralho, essa parte final ficou meio tensa, velho. Eu falo fuzilando aqui. Ah, tá. Eu ia falar, ué, como é que eu abro? É só apertar aí mesmo. Segura o botão direito e o botão esquerdo. Pressione A. Ah, que da hora essa mecânica. Gostei. Tá, agora eu posso abrir portas. Isso me deixa um pouco preocupado. Bom, pelo menos tá marcado, eu acho, aqui no mapa todos os lugares de interesse, né? É. Isso eu odeio muito esse jogo. Pera, isso aqui tava derrubado? O que que tem desse lado? Ah, bom, eu sei que eu tenho que passar pela aquela porta principal, tá ligado? Tá bom, jogo, não precisa me dar o tutorial todas as vezes, eu já entendi como abre. Tá. Opa, pera aqui. Sinalizador. Sucata e um negócio pra áudio. Tem alguma coisa aqui embaixo? Não. Eita. Pronunciei direito? Hi. Olha, se você não vai nem me dizer o seu nome, vamos ficar um bom tempo aqui. Eu só quero saber sobre o seu chefe. Ele meteu você numa bela encrenca. Alguém tem que ser responsabilizado. Eu vou me certificar de que alguém seja responsabilizado. Não? Caralho. Durão, é? Turner, desliga a fita. Talvez nosso amigo aqui precise de um Nossa. tímido. Pra caralho que eles torturaram esse cara depois. Deixa eu ver, vai ser uma coisa. Resultado. Tá bom, Heist. é uma coisa, achei que pudesse mudar. Pronuncie direito. Heist. Olha, se Aqui eu você já não tinha vai ainda, nem né? me dizer Tem o seu nada. nome, vamos ficar um bom tempo aqui. Eu só quero saber sobre o seu chefe. Ele meteu você Essa numa música é bela muito encrenca. desnecessária, né, velho? Alguém tem que ser responsabilizado. Eu vou me certificar de que alguém Tem alguma seja coisa por aqui? responsabilizado. Ah, Não? tá. Durão, é? Turner, desliga a fita. Talvez nosso amigo aqui seja apenas tímido. Ah, eu não gosto de falar sobre eles pra não atrapalhar a experiência de vocês, mas nossa, velho. O tanto de treta que rolou aqui que tá, com certeza não vou abrir essa porta agora. O jogo já sabe disso, tá preparado pra me foder ali na frente. Pode ficar vendo. Ah, tá, por um segundo achei que a porta não ia abrir, fiquei super preocupado. Ah, acho que não importa por onde eu entro, dá pra chegar nas portas trancadas. Isso aqui. Tô pressionando A, porra. Oxi! Eu tava pressionando A. Cara, o jeito que essa trava desfaz é muito foda. Ai, caralho! Odeio esse jogo. Opa! Quê? Onde? Cadê? O que que eu vi? Ah, aqui! Opa, opa! Nice graphic. Oh, esse aqui é galão de oxigênio? Interessante. Meu Deus do céu, tá. Pera, dá. Ah, aqui. Caneta esferográfica aqui. É verdade, como que eles faziam pra transportar todo o oxigênio pra tantas pessoas que viveram aqui dentro? E para pra pensar, realmente é muito mais econômico você você ter robôs pra trabalharem numa máquina, né? Numa nave. Porque eles não vão gastar o oxigênio que tem ali dentro. Só energia elétrica, que tipo, porra, deve ser bem mais fácil de transportar do que. Oxigênio, fora que eles não precisam de água nem comida. Então, nossa, parando pra pensar. Mas esse lugar aqui tá me dando um pouco de arrepio. Ah, maçarico de porra, velho. Que ódio. Ah, pera, o único lugar que ainda dá pra abrir é ali. Então. Fazer o que, né? Só resta voltar. Nossa, eu juro que eu tinha visto alguma coisa no chão, que susto. Caralho. Ligando. Ah, eu tô sentindo que alguma coisa vai acontecer e talvez ela não seja boa. Ah, tá, isso que eu já vi.
Ixi, aí fodeu. Nossa, velho. Certo. Agora vire-se. Ah, esse é o Waste. Eu sou Ripley. De onde você veio, Ripley? De fora da estação, de uma nave. Não tem naves aqui! Agora tem. Bem, isso é bom. Porque as coisas não estão boas por aqui. Algo acabou de explodir. Sacudiu tudo por aqui. Eu vi. Eita. Mas, moça, Por esse é que o tá mirando a melhor arma pra mim, dos mundos. caralho? Sério? Sim. Tem alguma coisa nessa estação. Algo que Porra, se você você sabe que tem pode alguma coisa, por que você tá mirando a arma pra mim, porra? Isso. assassino. Entendeu? Certo. Qual o seu nome? Axel. É o Axel, achei que era o Waste. Eu estava descendo com dois Ou ele colegas. mentiu? Ah, não, é o Atassumi esse negócio, tá? Nos separamos na explosão. Pode me ajudar a encontrá-los? Por quê? Porque você parece conhecer bem o lugar. Não, quis dizer por quê. O que eu ganho com isso? Um lugar na nave. Como posso confiar em você? Preciso encontrar comunicadores. Preciso entrar em contato com a minha nave. Esse é seu dia de sorte. Caralho. E assim se cria a parceria. Fixam comunicações, fica na torre Sisteg. É meio longe. Agora eu tenho NPC comigo. Mas tenha cuidado. Podemos enfrentar vários tipos de problemas lá. Não gostei do lip sync aqui, velho. Será que se eu fosse só ir embora ele, esse cara ia me foder? Vamos, não quero ficar aqui muito tempo. Porra, cara, você acabou de me devolver a minha engrenagem, você tá ligado disso? Aliás, se quiser me dar uma arma também, mano, não vou reclamar não. Cara, você tem uma arma e você tá me seguindo. Eu sinto que isso pode não ser uma coisa boa. Então, calma aí, velho. Só um segundinho. A gente já continua aí fazendo o que você quer. Ah, já tem todos os itens. Nossa, que ótimo. Obrigado, cara, por esperar. Era só isso, mano. Não, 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 não. Eu tinha que manter distância. Não dá pra arriscar. Faz sentido, cara. Você podia ter me falado antes. Saia da estação. Caralho, que lugar bem iluminado, mano. Porra, velho. Olha só. Pera, esse aqui não é o. Ah, não. Confundi. Oh, que isso? O cara tá me abandonando? Fica perto de mim. Ei, não se mexa. Certo, certo. Não queremos confusão. Quem é você? Ah, tem um cara ali. Eu sou o John. Esse é o Ring. Sou apenas um babaca. Tá, calma. Só quero. Só queria ver os itens. Calma. Queremos chegar às comunicações. Vocês podem nos ajudar? Ah, tem mais gente aqui. De ajuda. Não diga nada pra eles. Olha, consegui consertar o elevador. Jana, vamos, certo? Me desculpe. Boa sorte. Porra, Jana. Oh, se eu tivesse ido ali dentro. Por que você foi tão agressivo? Todo mundo tá fugindo com medo, sem chamar atenção. É mais seguro assim. Ah. Sem hospital, sem autoridade, sem esperança. Tchum, amanhã não. É, juntos, futuro juntos. Mantenha a distância. Ou cair fora da equipe alto. É, eu também espero, mano, que senão eu tô alucinando altas drogas aqui. Espera, deixa eu chamar o elevador. Tá bom. Permita-me, o lugar é antigo, precisa de um toque especial. Ele vai dar um. Ah, tá, achei que ele ia dar uma porradaça. Ah, tá. Achei que. O que você tá esperando? Aperta o botão. Que isso, cara? Você acabou de falar. Porra, mano, você tá ligado que eu não faço parte dessa nave, né, velho? E aí, mano, tá bem? T-bag. Agradeceria muito se me dissesse o que tá acontecendo agora. Escuta, querido. Quando chegarmos à nave, aí a gente pode relaxar, fazer trânsito, ver um do outro, bater papo. Que cabelo. Tá, quando chegarmos à minha nave, preciso saber o que está acontecendo. Subitamente agressivo. Tá bom. Como eu disse, tem um assassino. Um assassino? O que é isso pra
O que será que é um assassino? Matando a gente, um por um. Meu Deus, parece um assassino. Uma pessoa? Um assassino, eu acho que ele se enquadra nesses dois casos. Ah, mas é um monstro, tá? Um psicopata? Uma pessoa? Por que um psicopata ou o quê? Um cachorro? Oh! Quase que eu deixo passar. Coletando itens de suma importância. Caralho, cara, o que foi isso? Segure. Ah, é. Temos que ir por aqui. Pra baixo. Isso é doideira, cara. Devemos procurar um jeito de cair fora. Perdeu a cabeça? Não tem como sair daqui. Pelo menos estamos em segurança. Por quanto tempo? E se vierem atrás de nós? Então a gente atira até matar. Trancado. Agora cala a boca. Tá me deixando nervoso. Eu consigo usar até pra olhar por cima do céu. Vamos ter que dar a volta por eles. Me segue. Tá bom, realmente. Bora. Siga Axel pela ventilação. Gostei do nome dele, Axel. Ah, tem que apertar aí mesmo, senão eu não entro. Bora, Axel. Eu já encontrei esses caras antes. Eles não gostam de estranhos, nem mesmo de caras como eu. Sentindo, querido. Gay Light, zero e o funeral é seu. Essas armas não são de mentira. Alguém devia fazer alguma coisa. Que isso, cara? O cara me chamou, eu tô do lado. Não consigo nem andar mais. Olha, eu acho que vocês precisam ser mais amigáveis, tá ligado? Todos estão vai afastar turistas. Medo. Ele enlouquece as pessoas. Eu ainda tô super são. Mas se movimentou um passinho errado, eu já saio correndo. Opa. Eu posso dizer, meu mordomo tá de férias. Pegue o que precisa. Vai saber quando você terá outra chance. Meu mordomo tá de férias. Ah, não vi qual foi o objetivo que abriu. Fique próxima a Axel. É, vá até a ligação de transporte com Axel. Axel concordou em guerra, você pode terminar? Tá bom. Eu só consegui pegar uma coisa aqui. Faz uma semana esperando por uma nave. Esperando por você, eu acho. Relaxa, Axel. Tamo pode junto, mano. Escuro por aqui. Você devia levar aquela lanterna. Ah, onde é Axel, meu anjo? Onde que tá a lanterna, cara? Ah. Ah, jogo, não, não. Ah, tá, eu já. Pera, eu peguei um comunicador. Mas cuidado pra onde você aponta isso. Não queremos ser pegos. Ah, ai, mano, esse tem esse sistema. É tipo a Minidia mesmo, velho. A luz vai ser captada. Sim. Beleza. Vamos. Tá, a questão é: como eu acendo minha lanterna? Ah, o jogo deve me ensinar, não é possível, velho. Deixa eu desligar isso aqui só pra não gastar energia. Ele tem um violão. O cara que falou pra não fazer... Pera, ele falou, não esqueça de trocar as pilhas. Onde que eu vou pra trocar? Aqui, minhas baterias. Ah, tá. Não tem mais pilha além disso, não. Bora, Axel. Mas essas travessias também são um pouco desnecessárias. Tem um... Ah, F mesmo. Que tal olha, lugar? Não vamos chegar a lugar nenhum até encontrar a ventilação. Como é que eu recarrego? Sua lanterna com sabedoria, bateria. Use sua lanterna com sabedoria, bateria no seu achado. Tá, onde eu acho bateria, cara? Obrigado. Onde que. Como que eu recarrego essa porra? Não, caralho. Foda-se, mano. Onde que eu recarrego minha lanterna? Não! Mano, eu vou dar a load. Porque esse jogo é uma bosta. Onde caralhos que eu vou pra... O que que eu clico pra recarregar a bateria? Eu tinha pegado isso? Sei agora. Ó, eu sei o que. Opa, Watson. Zé Watson. O que que é Watson? Ah, tá. Código da ID, 6132, frete de... Ah, eu peguei o... Foi aquele que eu achei morto, né? Eu acho.